Mais uma vez, confiança de todos, a presença de todos, e a gente faz tudo isso com muito carinho, de coração mesmo, pode ter certeza. Agradecer minha família, fizeram surpresa, me enganaram até hoje, eu saí, elas foram trabalhar. Saíram correndo, que vai abrir a loja, que vai isso, vai aquilo, e quando eu chego aqui, encontro com elas. Obrigado, gente, vocês são a minha família, vocês podem ter certeza disso. Eu quero agradecer de coração mesmo, Barbini, obrigado pelas palavras. Gente, tenho mais o que falar. Eu agradeço.